Meia-noite. Fogueirinha rolando ali. Tem alguém aqui na fogueira. Vamos descobrir quem é que tá aqui na fogueira aqui. Ah, olha só quem tá aqui curtindo uma fogueirinha. É o Todd. Todd com olho vermelho, Todd. Tanto fogo. A fogueirinha, né? É o Todd na fogueirinha. É, sei. Né, Todd? Né, Todd? Na fogueirinha, Todd? É, você gosta de uma fogueirinha, né? Sozinho aqui no quintal. Curtindo uma fogueirinha. Meia-noite. É cachorrão. É cachorrão. Isso. Tá acabando o fogo.